Não. Fica. Do que será que você tem medo? Não de bola ou ossos quebrados. Você se excita com essas coisas, não é? Eu só quero. Me devolve isso! O mapa é a prova. Drake navegou direto na direção da Arábia. Ótimo, mas pra quê? A lenda aparece a todo momento. O bar, Irã dos Pilares. Cidade de imensurável. Destruída por Deus por sua arrogância. A Atlântida das Areias. Um probleminha. O deserto de Rubalcali, com 1.000 quilômetros de extensão. Mas gostei da parte da imensurável. Finalmente, o segredo de Drake será revelado. Não confie em Drake. O que está tentando provar? Não estou tentando provar nada. Só quero ter certeza que estamos fazendo isso pelo motivo certo. Pare de agir como se estivesse pronto para deitar. Você está ficando imprudente. Eu te ensinei melhor do que isso. Abaixem as armas, seu filho da puta. Cutter, gatilho. Mantenha a velocidade. Só me diga o que está procurando. Vamos! Entra, vamos lá. Vai, vai. Encontrem eles e me tragam a... Os amaldiçoados? Não. Nada de os diabólicos? Não. Não vou descer lá sem alguma f***. Vá falar com aquele vendedor de que vimos. Não, pistolas, armas. Na verdade, ele não vende. Oh. Positive, se inscreve, favorite.